canal, se inscreve no canal da minha mãe e curte o vídeo, por favor. Beijo! Thank you.
hoje eu estou aqui nessa sala, mas você não conversa agora, não tem nada. Este salão aqui, o nome é o Salão de Espaços Contínuos. Espaços Contínuos. E... Porque esse é o livro aqui, pois é, o livro original também, tem a sua assinatura aí. Os senadores são valores do país, e os deputados são valores departamentalmente. E o número de deputados para cada departamento depende da população. Ou a cidade nova que começava a crescer fora da cidade dele, quando essa mulher... Marinha, que ele é um artista argentino. Tem esse apoio. A polícia com a Ilha, que apoiou Deus dessa... Vai, Beethoven. Não, agora você aí. Vai achar onde Beethoven está no nosso teatro, mas... Qual é a capacidade atual? Tem teatro, bom. Tem sequer... Thank you.
Nossa, hoje o dia foi corrido. A gente tá até enrolado agora, de tão cansado. Não paramos um minuto, corremos de cá pra lá, de lá pra cá. Mas também conseguimos visitar um monte de lugares em Montevideo. E agora a gente tá aqui no Mar da Plata. Mar. No Rio da... Olha, tô doida. No Rio da Prata, pra ver o pôr do sol.